Quem não é do mundo das motos acha que somos loucos. Gostamos do vento batendo no rosto, do sol e até mesmo da chuva. Fazemos longas viagens, mesmo que não seja confortável igual a um carro. Somos apaixonados por adrenalina e a velocidade nos instiga a ir ainda mais rápido. Chamamos os amigos de irmãos e nos ajudamos. Não importa o que custar, pois entendemos um ao outro.